Vai dai, caralho! Faltou. Sim. Não, este é o Twino. Coisa que não tens que sair estar daquela hora de casa. E que viste uma cena à tua frente, que viste é que tu viste. Ah, isso é uma senhora. Olha, o gajo é cheio de problema, olha bem. Não, eu vou me meter aqui.
Exato, puro e nobre.